nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se engano, pois deficiente eu sou. Uma sexta-feira mais tranquila, após o carnaval, mas tem gente ainda curtindo, que eu sei. Hoje a gente vai ter um papo também bem descontraído, bem importante, já que a gente veio dessa época onde recebemos bastante turistas aqui na nossa cidade. Por que não falar de turismo adaptado, já que o nosso programa tem um enfoque na pessoa com deficiência? Hoje a gente vai receber aqui no nosso estúdio a Fabiola Fagion, que tem um projeto também que fala sobre o turismo adaptado na parte de acessibilidade nas praias também, aqui em Cabo Frio. Teve um projeto também em São Pedro. E a gente vai ter um papo bem interessante com ela. Vamos ter a participação por áudio de alguns secretários. O secretário de Turismo de São Pedro, da Aldeia, o secretário de Turismo também de Arraial do Cabo, falando um pouco sobre essa questão do turismo adaptado nos seus municípios. É muito importante a gente saber como é que anda esse processo por lá, não é isso? E também vamos falar com o diretor do Turismo Adaptado de São Paulo, o Ricardo. O sobrenome dele é um pouquinho difícil, eu vou aprender e no próximo bloco vou falar para vocês. E a gente vai ter o nosso sorteio de hoje, que vai ser um momento muito especial para a gente. Eu quero que vocês acompanhem e no próximo bloco a gente vai estar aqui falando com a Fabiola, tá ok? Até daqui a pouco. Inclua nesse nosso mundo e venha descobrir nosso valor. Se me chamam de deficiente, se engano, pois deficiente eu sou. Então, voltando, eu quero fazer os meus agradecimentos aos nossos parceiros, às pessoas que têm dado um atendimento especial pra gente, que é a Pathy Clínica dos Cabelos. A Pathy sempre com um tratamento diferenciado com a gente, com os nossos cabelos. Meninas, vocês querendo uma profissional aí eficiente, com qualidade, Pathy Clínica dos Cabelos. O telefone dela é o 988246118. 988246118. Temos também a Babi Decor. Babi Decor sempre trazendo um diferencial para as decorações das festas. Em excelência, eficiência no trabalho. Babi Decor aí, trazendo um diferencial pra gente. As meninas estão aí. Cadê as meninas? Ah, as meninas. Beijo, meninas. Vamos falar da Thaísa também. Thaísa trazendo aí pra gente as unhas de acrigel. Um trabalho bem detalhista. Muito bonito também. Para as meninas que gostam, eu recomendo. Thaísa, ela faz um trabalho incrível. 99-93-63-914, tá bom? Ponto Ótico. Volta aqui pra mim, Davi. O Ponto Ótico ofereceu um óculos pra gente no programa passado. Incrível o óculos. A gente fez aquela publicação no Facebook e várias pessoas comentaram, eu quero. Hoje a gente vai ter o sorteio desse óculos. Quem será que vai ganhar? Então eu? Vamos ver. Não, Alda, você não pode. Alda, cheio do dinheiro, quer participar, gente? Pode isso não. Então a gente vai fazer o sorteio hoje no finalzinho do programa. Mas já temos um novo oferecimento da Pathy Clínica dos Cabelos. Então, se você quer participar do novo sorteio, você vai lá na nossa página oficial. O Davi vai colocar aí pra gente. É o Jovem TV Oficial. No Facebook, vai ter uma publicação nossa da Pathy Clínica dos Cabelos. Aqui, ó, na telinha aqui, ó. Que bonitinho, adoro fazer isso, gente. Aí eu com a caneta. E aí você vai, coloca eu quero. E aí no próximo programa, a gente vai torcer para que você seja a sorteada. Então volta lá pro Ponto Ótico. Ponto Ótico, trazendo um diferencial nas armações de óculos, nos exames também. O exame de vista lá é grátis. Querendo fazer, é só ligar para lá. Vamos voltar aqui comigo? Quem quiser também dentista, ó, Thiago Andrade, tá? Thiago Andrade está fazendo aí um trabalho bem legal com o nosso programa. Tem o telefone delezinho aqui também. Ele tem atendido as pessoas com deficiência e referência na parte de odontologia geral. Tá ok? Vamos falar com a nossa convidada de hoje?
Boa tarde, Fabíola. Boa tarde. É um prazer imenso ter você aqui com a gente. Prazer é meu. Para a gente poder esclarecer para algumas pessoas esse assunto que, infelizmente, é esquecido, mas que a gente tem que estar abordando, que é o turismo adaptado, não é isso? Com certeza. Você fala para mim como é que você se envolveu nessa causa. Você me conta um pouquinho? Ah, é bem... assim, é até difícil falar, porque é só... é por gosto mesmo que a gente está nessa causa, por amor. Porque eu amo... Eu tenho uma amiga de adolescência, que aos 20 anos ela sofreu um acidente de moto, ela tinha acabado de se formar em educação física, ela sofreu esse acidente e ficou paraplégica. E a partir daí eu vi a dificuldade que é a pessoa com deficiência estar na rua, até para ir num restaurante, num barzinho com os amigos tomar uma cervejinha. Não pode, porque depois não tem como ir ao banheiro. Verdade. É complicado. Então, a partir disso... desse acidente dela, tudo que eu ia fazer, eu pensava, poxa, mas e a pessoa com deficiência? Né? Aqui não dá. E como que eu vou levar ela? Vamos para a praia? Não posso. Não dá para levar ela. Então acaba que a gente começa a pensar, lógico, eu casei, tive filhos, vim morar em Cabo Frio, conheci a Paloma, que é minha sócia, que também tinha a mesma necessidade. Ela é espanhola. E a mãe dela era cadeirante, né? Ela casou com um brasileiro, veio morar aqui. E o sonho dela era trazer a mãe dela para Cabo Frio, porque ela amava a praia. Não deu tempo da gente montar a Somar para ela poder realizar o sonho de trazer a mãe. A Somar não existia ainda e a mãe dela já havia falecido. Mas está aí o nosso sonho para que outras pessoas, outras mães, outras pessoas com deficiência possam desfrutar disso, né? A pessoa não precisa mais ficar dentro de casa. Aqui em Cabo Frio, pelo menos, e a gente pretende ampliar isso, pelo menos para a região dos lagos, que a pessoa tenha acesso à praia, é importante ela ter lazer, né? E é o que a gente vem a oferecer com a Somar. Então, o projeto Somar nasceu de um desejo de você levar, né, no caso, a sua amiga, né? Mas você percebeu que outras pessoas precisavam... é. Ter essa possibilidade, né, de acessibilidade ao turismo. É, com esse acidente da minha amiga, eu comecei a perceber as coisas. Eu sei que é difícil, assim, para quem não tem ninguém próximo, é difícil de perceber. Mas quando eu vim para Cabo Frio, há 4 anos atrás, quando eu andava na orla da Praia do Forte, o tanto de pessoas na cadeira de rodas que você vê na orla é muito grande. Essa pessoa não tem acesso à água se não for com muita ajuda. Né? Alguns nem tem nem com ajuda, porque está na cadeira elétrica e não tem nem como sair. E outros têm um pouco de ajuda aí de bombeiro, de amigos, pessoas que trabalham, mas não é a mesma coisa, porque você não fica, a pessoa não fica livre, solta na água, né? Fica sempre presa e dependendo dos outros. Então a Somar veio trazer isso. A independência. Né? A independência da pessoa. Ela vai à praia com a gente na praia? Ela vai à praia quando ela quiser, na hora que ela quiser. Ela vai na água, eu vou levar ela até a água. A diversão dela, menos que ela queira. Entendi. Né? A gente oferece toda a infraestrutura para a pessoa curtir a praia com a família, com os amigos, não é comigo. De forma autônoma, né? É, independente. Eu tenho algumas fotos, gente, do Projeto Somar. O Projeto Somar está acontecendo na Praia do Forte, não é isso, Fabíola? É, no Cantinho do Forte. Quais são os dias? É de quinta a domingo, na parte da manhã, e qualquer outro dia ou horário que a pessoa queira, é só ligar e agendar que a gente vai. E legal. Atende, não tem problema. Nós somos um negócio social, a gente não tem um preço, né? Nós não somos ONG ainda, nem temos patrocínio, tá? A gente faz tudo voluntário por enquanto, então... A gente não tem um preço, mas a gente pede uma colaboração, a pessoa contribui... com quanto ela achar que vale aquela experiência na praia, de acordo com as suas possibilidades. Tem gente que não vai ter como bancar nada, porque a deficiência ela está em todas as classes sociais. Tem gente que pode mais, tem gente que pode menos.
Então, a gente sempre pede uma colaboração para que a gente consiga manter o projeto, porque tem um custo, né? Pessoal, de manutenção, de equipamento, que não é... A gente olha na praia, então a gente acredita quando você vê que seja de graça, mas não é assim, gente. Eles não têm nenhum patrocínio ainda da prefeitura, eles ainda não têm um patrocínio empresarial de alguém que tenha esse toque especial, ainda não tem, mas a gente está aqui já para chamar essa atenção por ser um projeto que está fazendo a diferença para a nossa cidade e para outros municípios também. Vamos botar as fotos? Com doações também, né, Luciana? Se as pessoas se sensibilizarem, fizerem doações, a gente consegue manter o projeto. Entendi. Por mais tempo. Olha que lindo, gente. Olha que... Aí foi uma ação, que além da gente atender a pessoa com deficiência, a gente faz ações de limpeza, de praia, porque a gente entende que para trabalhar na praia tem que estar, a praia tem que estar limpa, verdade. Senão não vai ter lazer para ninguém. Então essas fotos aí são uma ação de limpeza que a gente fez. Aquela aí a Karina, que é a minha amiga que sofreu um acidente aos 20 anos, ela está surfando na prancha adaptada. Aí são as pessoas da APAE que a gente atendeu, da APAE de Cabo Frio. Com paralisia? Esses dois, né? Que estão na cadeira, eles têm paralisia cerebral. Aí um garotinho, ele é Down. As pessoas que têm síndrome de Down, elas amam ir na prancha adaptada, porque elas ficam soltas, assim. Aí esse é o Wilson, ele é incrível, ele é daqui de Cabo Frio, ele teve as pernas amputadas. A gente leva ele na cadeira até a água e lá ele fica solto. Fica ele vontade. Não precisa, mas se não fosse a cadeira, não fosse a rampa que a gente tem, ele não chegaria nem na areia. Não tem condições, né? Não tem condição. Nem com ajuda ele conseguiria, porque a cadeira dele é aquela moto. Então, ele não consegue chegar muito longe. Como a gente põe a rampa, põe esteira, ele consegue chegar com a moto na barraca e a gente faz a transferência dele para a cadeira. Aí no mar ele fica um tempão, solto na prancha, tranquilo. A gente tem as fotos da tenda, não tem, Davi? É uma tenda que, até pra mostrar aí, do Projeto Somar, aí, não tem não? Acho que eu separei, não tem não? Então depois a gente... Não, vê, a gente monta, mas dá pra falar rapidamente, a gente monta uma tenda 3x3 grande, coloca uma rampa que não tem, tem muita pessoa já colocando foto, a gente complementa com as pranchas grandeiras, tem muito arrepiante, um tanto, tem mais umas esteiras de bambu, coloca o guarda-sol pra pessoa ter conforto, e a gente ainda coloca uma ducha de água doce, pra pessoa não voltar pra cadeira dela essa com ducha, sal. Depois você vai me falar dessa ducha, como é que funciona isso. Eu achei incrível essa ducha, gente. Que eu fico imaginando... A gente capta água do mar e devolve pro mar. Entendi. É uma bomba, né? A gente vai bombeando. E a pessoa com deficiência, dependendo da lesão dela, voltar com sal pode causar lesões nela na pele, porque raspa, né? As crianças ficam... assada, coisa assim. Então é importante ter água desse banho de água doce depois. Não é luxo, não. É porque é importante mesmo. É uma necessidade para a maioria dos deficientes. Entendi. Vamos voltar para as fotos. Eu quero conhecer. Acabaram as fotos? Então deixa eu te falar uma coisa. Vocês se encontram lá no horário de? De 9 a 1 a gente está na praia. Não sei onde eu olho. De 9 a 1 a gente está na praia. De quinta a domingo. E qualquer outro horário que a pessoa queira, ou dia da semana, é só ligar e agendar. Entendi. Só ligar e falar, não, eu queria ir na quinta-feira, mas eu só posso ir 2 horas da tarde. Liga e avisa a gente, se compromete com a gente, que a gente fica lá para te atender. Não tem nenhum problema. Entendi. Tá, o outro dia, também não tem problema. Isso assim, de quinta a domingo a gente fala, de acordo que nem hoje, nós estamos aqui no programa, sou eu e mais uma, então não tem como estar lá. Mas é só ligar e agendar, tá? Se o tempo não tiver condições, estiver ventando muito, ameaçando chover, também a gente não vai, mas querendo, é só ligar que a gente atende, não tem o menor problema. Entendi. Você... conseguiu, assim, parceria com a Secretaria de Turismo, eles te atenderam, te deram uma atenção maior, como é que foi? A gente tem um apoio da Secretaria de Turismo daqui, da própria postura, de liberar algumas coisas pra gente, até queria agradecer aí o pessoal da Câmara, né, Alexandra? Alexandra Codesa. Alexandra. O Henrique. Você, o Henrique.
que conseguiram, não quero esquecer de ninguém, gente, desculpa se eu esquecer, Geraldo, porque conseguiram a liberação do isolamento de uma área para a gente, um corredor para a gente passar com os cadeirantes, que agora no carnaval foi uma situação muito complicada, porque a praia é muito cheia e às vezes a gente não consegue passar com o cadeirante, chegar com ele na água. E essa liberação foi extrema. É só um corredor, não precisa muito, porque a gente não quer excluir as pessoas. Na verdade, é o contrário, é um trabalho de inclusão social. A gente quer que o deficiente esteja na praia como todo mundo. Não quero excluir um espaço só para eles. Então, é só um corredor para passar com as cadeiras de roda. As pessoas da praia respeitaram, o pessoal da postura ajudou a gente, os turistas respeitaram, admiraram, muita gente passou por ali, virou uma referência até, foi bem legal. E a gente vai continuar com isso. Obrigada. Bom, obrigada aí aos... A gente tem um áudio do nosso querido Ricardo. Fala pra mim sobre o nome dele. Shimozakai. Shimozakai, gente, é isso mesmo, Shimozakai. A gente tem um áudio do Ricardo... Eu vou colocar no meu celular porque eu estava conversando com ele. Ele é referência em São Paulo. Isso. De turismo adaptado. E eu pedi para ele conversar um pouquinho com a gente, com o nosso programa. Aí ele mandou esse áudio para mim. Eu vou colocar aqui para a gente poder conversar a respeito desse áudio. Deixa eu achar, gente, porque tá difícil. Celular de mulher, não é mole não. Ricardo, cadê você? Tá aqui. Aí você bota a imagem dele pra mim, por favor, Davi. Deixa eu ver se é esse aqui, gente. É esse. Meu nome é Ricardo. Peraí, calma aí que vai. Meu nome é Ricardo Shimozakai. Eu sou diretor da Turismo Adaptado. Que é uma empresa ouvir? Que trabalha com acessibilidade. Tá ouvindo? Peraí, gente, que tá ao vivo aqui e eu preciso aumentar aqui o negócio. Vamos de novo. Meu nome é Ricardo. Vamos lá. Meu nome é Ricardo Shimozakai. Eu sou diretor da Turismo Adaptado, que é uma empresa que trabalha com acessibilidade e inclusão no lazer e turismo. A questão do turismo acessível no Brasil ainda precisa ser bem trabalhada. Certo? A acessibilidade, de modo geral, ela é feita muito pela obrigação. O mercado turístico ainda não descobriu a pessoa com deficiência como um consumidor. Na verdade, em outros lugares também, certo? Mas é um público muito grande, muito ativo, porque existem turistas com deficiência não só no Brasil, mas como no exterior. Há 1 bilhão de pessoas com deficiência em todo o mundo, segundo a Organização Mundial de Saúde. E esse público pode ser um público visitante para o Brasil, só que a gente precisa ter lugares bem acessíveis e adaptados, porque o público precisa disso. Então, se a gente conseguir descobrir como colocar e aplicar essa questão da acessibilidade no turismo, a gente tem um grande retorno. Eu coloco bastante informações sobre acessibilidade em meu site. Meu site é www.turismoadaptado.com.br. Também estou nas redes sociais, então, procurando por Turismo Adaptado, todos podem me encontrar. Então, gente, esse foi o recado do Ricardo Shimozakai. É muito difícil para eu falar assim, porque eu não tenho tanta intimidade com ele, chama ele de Rick, tô brincando. Mas assim, eu agradeço ao Ricardo também pela atenção, pelo carinho que ele teve. A gente conversou bastante a respeito dessa questão do turismo adaptado. A gente focou no Brasil, a gente não falou só da região dos lagos, a gente não falou só de Cabo Frio, a gente estava falando nisso em âmbito nacional. Que ele deixou bem claro para mim que, exatamente como ele falou no áudio, que ainda é uma questão muito forçada. As secretarias ainda, né, de municípios, né, gerais, ainda não tem pessoas com qualificação e com interesse para estar trabalhando nessa questão. Então, a gente está chamando a atenção aqui, não só na questão da praia acessível, por a gente ter o projeto Somar hoje em dia, mas para todas as secretarias que têm turismo, que são de cidades turísticas, que tenham interesse em trazer qualificação para os seus profissionais,
né? A gente tem também o Projeto Somar, eu vou estar conversando com a Fabíola sobre esse áudio, mas convidando a esses municípios para estarem convidando o Projeto Somar também, que a gente tem aqui para trazer uma qualificação para vários profissionais. Vamos pro comercial e no próximo bloco a gente vai estar comentando a respeito do áudio que a gente acabou de ouvir do Ricardo Shimazakai. Ricardo, não fica chateado comigo, tá? É porque aqui é difícil. O programa é eficiente. Até lá eu fico eficiente. Beijo, até daqui a pouco. Se me chamam de deficiente, se engana por deficiente, eu sou. Conheça a Lulete Bolsas e Acessórios. Ela veio trazer charme e elegância, com peças em tecido altamente reforçados em couro. Cada coleção uma novidade. Acesse o Lulete Bolsas e Acessórios pelo Instagram e Facebook. Veja nossos produtos, conheça nossos parceiros e a loja mais próxima de você. Referência em charme e elegância em qualquer ocasião. A moda revolucionou. Vende Lulete! Lulete! Ponto Ótico, uma ótica com profissionais qualificados, ótimo atendimento e qualidade. Variedades em lentes e armações. Trabalhamos.